Você sabia que o urubu é um dos animais mais importantes da natureza? Mesmo com a fama ruim, ele funciona como um verdadeiro limpador do ambiente. Os urubus conseguem comer carne em decomposição sem ficar doentes, porque o ácido do estômago deles é extremamente forte e destrói muitas bactérias perigosas. Algumas espécies conseguem enxergar animais mortos a quilômetros de distância enquanto voam bem alto no céu. E tem mais: os urubus ajudam a evitar a propagação de doenças, já que removem restos de animais antes que eles contaminem o ambiente. Apesar da aparência assustadora, eles raramente atacam animais vivos e preferem aproveitar o que já encontraram morto. Sem os urubus, o acúmulo de carcaças na natureza seria muito maior,